tava. Eu não consigo matar esse cara, opa, eu vou conseguir essa merda. Arrombado, não deu, isso é uma porra que nunca dá tempo, véi. O cara tá falando ali pra tu usar esse poder das aí, ó. Como é que eu vou usar o poder das que não tem mais mana nessa merda, caralho? Não dá pra usar. Se desse eu tava usando. É fala merda com sua porra, ninguém sabe de pica nenhum e tá conversando bosta. Vai tu tomar no cu. Tá calado, tu.